nós somos missionários da esperança. Eu entreguei a minha vida à causa dos mais pobres. Ouvi uma voz interior que me chamava, sabe? A nossa missão é missão espírito-corpo. Amor e doação. A gente toma pela mão, descortina e apresenta o mundo. Por inúmeros caminhos de um país, uma história de virtude eu vim nascer. Leandro e Viçoso começaram as missões, ensinando a palavra, abrasando corações. A missão é um estado de amor, evangelizar com palavras e obras. O carisma vicentino se faz presente em nós, nos enche de alegria e embala a nossa voz. Pra falar de Deus, de sua bondade, ajudar os pobres com a caridade. 200 anos zelosos na missão lazarista pelo Brasil. Louvado seja São Vicente, seu carisma nos uniu.